começando mais um vídeo no canal. Desta vez é um pouquinho diferente, é um vídeo de reforma aqui no apartamento, mas eu não diria reforma, né? Tá precisando de uma reforma? Tá precisando. Temos condições de fazer a reforma? Não temos. Então vamos fazer uma mini reforma que tá precisando. Gente, seguinte, vou estar fazendo algumas coisinhas aqui no apartamento, pintando ele, trocando a porta do banheiro, enfim, alguns detalhezinhos que tá precisando. Teria que trocar todo o piso da casa, mas a gente não vai mexer com isso. Não, não agora, talvez aqui há anos pra frente, ou não sei, entendeu? Não nesse vídeo. Enfim, hoje eu vou estar pintando aqui o apartamento. Cada dia eu vou tirar um dia pra pintar, pra não consumir muito meu tempo. Hoje eu vou estar pintando esse quarto. Ele já tá vazio, já tirei tudo daqui. Eu vou estar pintando ele. Amanhã eu pinto outro e depois a sala. Um dia após o outro, bem tranquilo, sem pressa. Mas enfim, vamos começar esse vídeo sem mais enrolação. Mas antes, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Deixa seu like, que sua mão não vai cair se você... Deixa um like, por favor, tá bom? E assina o sininho pra você estar recebendo a notificação sempre quando sair vídeo aqui no canal. E me segue no Instagram se você ainda não me segue, eu tô sempre por lá também, tá bom? Então vamos começar esse vídeo. I look at you and it's easy to see. You are the sun. Gente, esta é a loja que a gente comprou a porta, tá vendo? Tamoio. E aí a gente veio buscar a porta aqui. Deixa eu ver se eu mostro pra vocês. Olha lá como que é o estoque. Vou descer lá na hora que for pegar a porta. E aí a gente veio buscar a porta, né? Que a gente vai pintar ela. Gente, essa é a porta que a gente comprou, ó. Ela vem desse jeito. Aí nós comprou... É souvenir ou é? Não, é... Seladora, isso. Pra gente pintar ela... Pra ficar daquela cor ali, ó. E aí a gente veio buscar ela e mostrar pra vocês como que ela é. Ó, a porta tá aqui, a gente vai começar a pintar ela. Na verdade, é passar o verniz, né? Ó, a gente comprou essa latinha pequena, verniz, a cor é mogno, que é pra ficar o tom certinho lá do outro, né? E aí a gente vai usar esse daqui, o mogno verniz. Compramos um rolinho também, ó, pra passar e pintar. Aí eu vou filmar pra vocês pintando, tá? Thank you.
olha como que tá ficando a porta. Eu acho que ainda vou passar mais uma mão, mas olha a diferença desse lado pra esse. Tá vendo? É muita diferença. Então, eu vou deixar secar um pouquinho. Acho que eu vou passar mais uma mão pra deixar bem reforçado, porque como é verniz, né? Ele protege da água, então... agora eu vou deixar secar um pouquinho, depois eu passo desse lado aqui. Olha aí. Como que ficou bonito, olha. Gostei, vou ter que passar mais uma mão. Gente, ó, terminei de passar aqui desse lado. Passei duas mãos. Vou esperar secar um pouquinho. Olha a diferença desse lado. Olhou? Agora olha esse lado aqui, sem pintar. Gente, é muita diferença. Ela veio assim, ó. Sem cor, sem nada, né? E aí nós pintamos. Olha que lindo que ficou. Bom, né? E a tinta que nós usou, na verdade, o verniz, né? O nome dele é Mogno. Verniz Mogno. E é isso. Esperar secar e depois finaliza do outro lado. Gente, eu vim aqui em casa pra mostrar pra vocês por que que a gente vai trocar essa porta, tá? Ó, por conta de água, ela estufou tudinho. Olha aí embaixo como que ela tá. Estufou tudo. E aí a gente tem que trocar. Gente, eu não consigo lavar o banheiro e só passar pano. Eu tenho que jogar água no banheiro. E querendo ou não, acaba molhando a porta. Então, olha aí como que tá. Estufou tudinho. E aí, outra coisa também. A outra porta não vem fechadura. Então, a gente vai ver com o rapaz se a gente consegue tirar desta porta, sabe? E colocar na outra porta. Olha aí. A gente vai usar essa mesma, porque... ah, já tá aqui, né? Tá ótima. Então, a gente vai usar essa daqui. Vamos ver se nós conseguimos, né? Vamos falar com o rapaz. Mas essa é a porta, gente. Ó, tudo estufada. Meu Deus do céu. Olha aí, o jeito que tá. Gente, esse... deixa eu abrir mais aqui a tela pra vocês verem. Esse é o primeiro quarto que eu vou pintar hoje, né? Tá vendo que tem alguns detalhes que tá bem sujo aqui assim, onde fica a parede? Tomada. Essa parede aqui, olha aqui, ela tá descascando por conta do banheiro, né? Então fica úmido essa região daqui, né? O banheiro fica do lado de lá, então eu vou ter que tirar tudo ali, descamar, enfim. Ó, sujeirinha ali. Tem alguns detalhezinhos, não muito, ali na parede, ó, sujeira. Alguns detalhes bem discretos. Ó, aqui também deu uma descascada, tá vendo? São bem mínimo, mas tá precisando, tá bom? Já, ó, vocês estão vendo que ele tá vazio, já tirei tudo, tirei a cama, a cômoda, tudo. Eu só tenho que tirar essa cortina pra lavar, né? E é isso, vou mostrar a tinta que eu tô usando, tudo, como que eu vou pintar, tudo. Vou mostrar tudo, mas eu queria mostrar o primeiro quarto que eu vou pintar, tá bom? Aí a cor é essa mesma cor, tá vendo que ele é um branco, mas é um cinza, ó. Ele não é totalmente branco. Ele é branco gelo, eu acho, branco neve, uma coisa assim, ele é meio acinzentado, não é totalmente branco. Enfim, vamos começar a nossa mini reforma. Gente, amor trouxe esses papelão pra, acaso, cair respingo de tinta, não ficar no piso, né? E ó, é uma ótima ideia se você for pintar na sua casa, colocar papelão. Ou se você não tiver papelão, pega um lençol velho que você não usa. Da outra vez que eu pintei, eu coloquei um lençol velho que eu não usava. Mas dessa vez coloquei uns papelão e aí eu vou arrastando conforme eu vou pintando a parede. Tá? A tinta tá aqui. Deixa eu só ver a cor dela que eu tinha falado pra vocês. Ai, peraí. Meu Deus, onde que vem isso? Aqui, gelo, branco gelo, tá, gente? Branco gelo, a cor que eu vou pintar aqui. E aí tem, ó, o rolo aqui, pincel, esse aqui também nós compramos. Aqui a gente fez em casa, tá? Esse negócio, na verdade, amor, fez lá no barracão pra gente colocar a tinta aqui, mas aí você pode comprar, tá bom? O negócio de colocar tinta. E aí é isso, mais ou menos. E a porta tá aqui também. Deixa eu mostrar a porta pra vocês, ó.
Só que eu acho que hoje não vai dar para o homem vir aqui. O foco primeiro é pintar tudo e depois mexer na porta, tá? Então, vou começar a mexer aqui, tá? Eu tenho que tirar ali, ó, passar a espátula tudo aqui e depois eu vou ir pintando. Parte ali, ó, porque por conta do banheiro tava muito úmido, né, e tava descascando, então, ó, passei ali e esqueci que aqui não tem argamassa, então o amor vai lá buscar pra poder passar ali. E aqui embaixo também deu um pouquinho, eu acho que é por conta da chuva, acabei descascando aqui, ó, e aí vou ter que passar argamassa, lixar e pintar. E enquanto isso, eu vou pintando aquela parede, enquanto ele não foi buscar, pintando essas outras partes aqui. Tá bom? Então já vou preparar a tinta e já vou começar a pintar. Da janela, acredito que é por conta da chuva. E ali também passei argamassa, vou deixar secar pra depois eu vir lixar, né, na verdade. E é isso, vou pintar, ó, aquela parede ali, já passei uma mão, deixa eu fazer assim, passei uma mão, vou passar mais uma. Aqui também, até aqui assim, ó, daqui pra lá, até uma risca aqui, daqui pra lá, eu passei também uma mão. E aqui também passei uma mão, mas ali tá até a lista, tá vendo ali? Daqui pra cá eu passei uma mão também. Então eu vou vir passando mais uma mão e essa parede também. Mais outra mão que eu passei. Até ali assim, ó. Até ali, daqui pra cá. Agora eu vou vir passando outra mão, finalizando. É, pintei também os cantinhos com o pincel, tá? Porque eu não filmei. E pintei também aqui com um pincelzinho. E agora eu vou passar a segunda mão, depois que eu vim lixar, eu venho mostrar pra vocês, tá bom? Thank you.
meu quarto finalizado, gente. Olha como ficou bem pintadinho aqui nas tomadas. Vocês lembram como que tava bem sujo? Tava hiper mega sujo. Uma lista aqui, ó, de sujeira. Lá em cima, onde que eu descasquei, tava tendo umidade. Eu descasquei, passei argamassa. Olha como ficou lá em cima. Ficou ótimo. Não dá de ver direito por conta da luz, mas... Aqui embaixo também, não sei se vocês lembram, eu descasquei aqui também. Passei argamassa, ficou impecável. O quarto tá finalizado. Ó, deixa eu mostrar pra esse lado aqui. Essa parede também aqui, ó. Ficou perfeita. E é isso, gente, ó. Ai, primeira reforma finalizada, gente. Primeiro quarto, ok, já foi. Bom, meus amores, finalizando o vídeo de hoje por aqui, eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar um pouquinho aí da nossa reforma. Não acabou, só vou estar separando em duas partes, tá bom? Pro vídeo não ficar muito longo, então vou estar separando em duas partes. O próximo vídeo vou estar pintando esse quarto aqui, onde eu tô, a sala, e instalando a porta, se Deus quiser, tá bom? Então vou estar separando em duas partes pro vídeo não ficar muito longo. Tá? Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostam de conteúdo assim, já sabe, comentem muito aqui embaixo para me dar sabendo e trazer mais conteúdo aqui para vocês. Qualquer dúvida, comentem aqui embaixo. E é isso. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito, deixa seu like, assina o sininho para você estar recebendo a notificação sempre quando sair vídeo aqui no canal. Me segue no Instagram, que eu tô sempre por lá, tá bom? Me segue lá se você ainda não me segue. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e um cheiro. Tchau!